Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Passando aqui para mostrar para vocês o antes e também o depois de como ficou esse cantinho. Era um sonho meu, gente, ter um cantinho para colocar os meus eletros. Quem me acompanha há mais tempo sabe disso. E Deus preparou esses parceiros maravilhosos lá da Jucy Móveis Planejados. Gente, a Sil, ela é muito atenciosa. Vou deixar para vocês o arroba deles aqui abaixo, para vocês irem, irem lá seguir. É, olha, gente, que lindo que tá ficando. Ele tem os detalhezinhos rosa na frente, é um encanto. Eu fiquei apaixonada quando eu vi, do jeitinho que eu sonhei e que eu pedi, eles fizeram. Realmente, gente, parceria abençoada por Deus essa daí, tá? Olha ele montando ali muito bem reforçado gente material de excelente qualidade e eu mesmo que pedi tá gente nessa cor branquinha com detalhes rosa na frente do jeitinho que eu pedi que eu sonhei eles fizeram olha aí com os elétrons ainda faltam alguns elétrons claro né que eu vou por aí mas já tá um encanto um verdadeiro sonho olha os detalhezinhos rosa na frente gente que coisa mais fofa eu fiquei apaixonada bem delicadinho Mostrei mais de perto pra vocês verem a diferença do branco pro rosa. Ficou muito lindo mesmo. Fiquei apaixonada. Deus abençoe muito vocês.